Hello guys, I will speak in Portuguese in this reaction, my mother tongue. But we have available subtitles in more than 20 languages. So turn on now for your tongue in the configuration and enjoy! Olá meus amigos, tudo bem? Aqui é Fabrício Bambam, eu sou um cantor e compositor brasileiro. E hoje eu vou assistir e analisar a Polina Gagarina interpretando Lullaby. Você já sabe, se ainda não é inscrito, se inscreve agora no canal, deixe aquele like esperto no vídeo e ative o sininho de notificação, porque é exatamente dessa forma que você contribui para o nosso trabalho crescer cada vez mais. Também é muito importante que você assista o vídeo até o final. Eu vou fazer uma reação sem interrupções, sem pausas, apenas lá no finalzinho eu faço uma breve análise técnica, mas principalmente artística, do que eu gostei nesse vídeo de reação. Então eu vejo vocês lá no final do vídeo para a gente fazer os comentários finais e você saber o que eu achei da performance da Polina nesse vídeo. Vamos à reação? And play! Ты в сердечко мне и скажи, уходи зиме, ой-е, ой-е. Ветер воет, а ты грей меня, небо стонет, а у нас весна, о-о-о-о-о-о. O timbre dela é muito legal, cara. A voz dela é consistente, né? É um timbrão, é um timbre cheio, é um timbre com muita ressonância, muito agradável também. Caramba, palco muito legal, né? Espelhos, a decoração mais dourada, digamos assim, né? Muito legal, de muito bom gosto. Olha que bacana. Belo timbre de guitarra, hein? Белых снов.
Completamente redundante falar que o timbre da Paulina é muito agradável, tem muita consistência na voz, muita força, muita personalidade. É uma mulher muito bonita, tem uma figura artística muito interessante, se comunica muito bem. Então o que a gente pode falar da Paulina? Eu, na verdade, eu adoro apreciar quando ela canta, porque ela traz uma vibe diferente em cada música que ela interpreta. Ela se dá bem interpretando baladas, ela se dá bem interpretando músicas românticas, ela se dá bem interpretando músicas mais dramáticas. Eu já fiz a reação dela interpretando um rock and roll, uma música mais pegada, e agora ela fez uma versão acústica dessa música, que também ela se deu muito bem. Ela é uma artista completa, carismática, eu adoro ouvir a voz dela, é muito agradável, tem um timbre muito singular, muito marcante, ela tem realmente uma assinatura na voz. Eu realmente aprecio ouvir a Paulina porque ela é uma cantora espetacular. Vamos ter muito mais Paulina aqui no canal. Esse vídeo foi uma indicação de nossos inscritos e você também pode fazer indicações. Vá agora nos comentários, escreva o nome da música, o artista e não deixe de colocar o link do vídeo que você deseja uma reação aqui no canal. Os vídeos mais pedidos normalmente aparecem primeiro, mas eu anoto todas as sugestões. Então fique ligado que em um belo momento você pode ser avisado que a sua sugestão, a sua reação está acontecendo aqui no canal do Bambam. Então não deixe de comentar e sugerir. Também, se você não é inscrito, se inscreva agora no canal, deixe aquele like esperto no vídeo e ative o sininho de notificação, porque é exatamente dessa forma que você nos ajuda a alavancar esse trabalho cada vez mais. Fico muito feliz que vocês tenham chegado ao final do vídeo junto comigo. Eu espero que vocês tenham curtido essa reação. Eu vou ficando por aqui, mas vejo vocês em breve. Fiquem bem, estejam sempre conectados com a Boa Arte. Fiquem atentos às notificações, que o próximo vídeo, a próxima reação, pode ser a sua sugestão. Eu vejo você no próximo vídeo, com certeza. Até mais!